Oi pessoal, meu nome é Fábio. Hoje eu vou fazer o review, a avaliação do doce de leite La Sereníssima. Meu amigo, colega de YouTube, corredor Renato, lá do canal Programa Corrida Pura, ele me forneceu aí este exemplar. Se está para ver direitinho, que às vezes dá reflexo, né? La Sereníssima, doce de leite. Embalagem de 400 gramas de plástico, a embalagem. Vamos avaliar, né? Às vezes as empresas que mandam os produtos para a gente avaliar. Nesse caso foi um amigo meu. Eu já tinha ouvido falar desta marca, mas nunca experimentei o doce de leite. Então é o primeiro contato que eu estou tendo com este produto. A marca, talvez eu já tenha consumido algum produto, mas enfim. Vamos avaliar a qualidade. A gente já cria uma expectativa em relação ao preço, né? Eu não sei qual que é o preço, porque eu ganhei este exemplar, mas o Renatão falou que não é muito caro, não. Dá uma pesquisada. É que não adianta eu falar o preço aqui no vídeo, porque o preço pode mudar, né? Mas diz que não é muito caro, então deve ser uma qualidade mediana. Não estou com uma expectativa muito grande assim, né? Vamos abrir aqui. Bom, vamos ver se está na validade. Ufa, tá na validade. Dá bem, né, Renato? Já pensou? Não faz tanto tempo que ele me deu. Ó, tá lacrado, ó, que bom. Tem um lacre. É de plástico. Bem pastoso, bem cremoso. Esse já está meio calor. Não sei se influenciou aí a textura. Não dá pra. Não posso virar muito, senão o negócio cai. Mas vamos pegar uma colherada generosa. Ah, não tá tão líquido assim. Ele tem uma firmeza razoável. Uma cor um pouco mais escura do que eu estou acostumado. Mas normal, tá tranquilo. Vamos experimentar o sabor. Bom, mano, bom. Nossa, muito bom, muito bom. Top. Eu tava com expectativa um pouco mais baixa, achei que ia ser um pouquinho mais industrializado, assim, mais química, mas tá um gostinho gostoso. Tá bom, tá saboroso. Dá até uma felicidade de comer isso aqui. Acabei de correr 10 km, aliás, se você está chegando no canal agora. Isso aqui é um canal de corrida, mas eu faço uma avaliação, algumas avaliações de uns produtos que não estão diretamente ligados à corrida, mas pô, correr 10 km e meio e comer um doce desse dá uma felicidade. Bro, aprovadíssimo, pode comprar sem medo. Ele não é muito suave, nem muito doce. Acho que está um pouquinho mais pro doce do que pro suave, assim, mas não é um doce exagerado, não. Gostoso. Acho que se comer com queijo vai bem, queijo branco, assim, né? Então, aprovadíssimo, pode comprar sem medo. Se você estava na dúvida e quer, ou se você não conhecia, quer uma indicação, quer uma recomendação, recomendo. Muito bom, aprovadíssimo. Vou deixar no final a playlist com outras marcas de doce de leite que eu já avaliei. Dá uma olhada. Vou deixar aí as miniaturas, dá uma avaliada lá na descrição do vídeo também. E deixa aí seus comentários, dúvidas, críticas, sugestões, elogios na área apropriada. Tamo junto. Um abraço. Falou.